tudo bem? Vamos comer bolo de fubá cremoso? Tem gosto de queijadinha. É uma receita especial, hein? Depois dessa, nunca mais você vai querer comer aquele bolo de fubá, porque isso aí é muito gostoso. E eu adoro essa época do ano, porque olha, é cada receitinha, é cada comidinha, de norte a sul do nosso Brasil, é aquela comidinha típica de festa junina. Então todo mundo gosta, todo mundo quer aprender, e aí dá pra fazer, dá pra vender, dá pra fazer pra família, é uma delícia. E se você gosta de vídeos assim, com bolinho, com faça e venda, com salgado, comidinha, você chegou no lugar certo. Aí, para me ajudar, não esquece de se inscrever, comentar e compartilhar, tá? E curte também, porque cada vez que você curte, mais você me ajuda, tá bom? E no comentário, põe alguma coisa que você quer saber sobre as receitinhas, dá uma sugestão que a gente vai anotando para fazer todas, tá bom? Mas sem demora, vamos lá? Para fazer o bolo cremoso de fubá, você vai precisar de leite. E aí a gente vai misturar tudo junto e as quantidades certas vai estar na descrição, tá? Então eu vou começar pelo leite, vou pôr o açúcar, aí já dá aquela mexidinha, vou pôr o flocão de milho, vamos pôr os 4 ovos inteiros, aí nós vamos pôr o coco ralado, o queijo parmesão ralado, as 2 colheres de sopa de farinha de trigo e a manteiga. Aí vamos mexer bem. Vou pôr o fermento em pó e vou mexer também. Depois que a gente já mexeu o fermento em pó, a gente já pode ir para o liquidificador. Ó, aqui eu vou bater uma parte da massa, vou pôr já na assadeira untada e enfarinhada. Depois eu vou bater o restante e vou pôr aqui também, tá? Ó, vou pôr essa que eu já bati. Ó, vou bater agora a outra parte. E vou despejar na assadeira de novo. É assim mesmo, tá? Agora ele vai pro forno pré-aquecido a 200 graus por 30 minutos. Gente, olha como ficou o bolo de fubá cremoso. Eu vou partir para mostrar para vocês. Vamos ver se eu consigo tirar. Deixa eu ver aqui, tá. Olha, pessoal. Olha a lateral dele. Como é que fica feito um creminho. Que gostoso. Ai, viu? Aquele cremezinho fica uma partezinha sequinha, uma parte cremosinha. Olha, uma delícia. Fez o maior sucesso aqui em casa. E se você gosta de aprender, de saber mais, vale a pena fazer um curso, tá? Aqui na descrição do vídeo tem o curso de Pães e Companhia, gratuito, com e-book. Tem curso de culinária, tem curso de confeitaria e panificação. E eu comecei assim. E agora, na pandemia, já sabe, a gente tem que ficar mais em casa, né? E o que a gente puder aprender em casa para empreender é perfeito. Então não esquece, se você for fazer, tem que praticar bastante para ficar daqui, ó.
tá bom? Mas é isso aí, tá? Então até o próximo. Tchau!